Hey, what's up, baby? Talvez, de certa forma, tentar demonstrar meu carinho imenso pra essa pessoa que é muito querida por mim. Tá ligado que é você, né, pô? É nóis. Então, o que eu posso desejar pra você hoje? Que no nosso mundo virtual seja cada vez mais humano, tá entendendo? Que as amizades, aquelas que são verdadeiras, sempre continuem. Hey, I love you, Tássia.